E nesta terra americana,
vários silveres croado, sete vezes por semana. Vários silveres casado, sete vezes por semana. Usa gravata vermelha e nisso tem alegria. Usa gravata vermelha e nisso tem alegria. Parece ser uma telha do bairro de Santa Maria. Parece ser uma telha do bairro de Santa Maria. Se é que tivesse casado, tinha o divórcio na mão. Se é que eu tivesse casado, tinha o divórcio na mão. Então estava do lado da forma em que você está. Temos cruas, de reis porque nos convém. Nós os quatro temos cruas, de reis porque nos convém. Nós somos boas pessoas, não o que os viados têm. Nós somos boas pessoas, não o que os viados têm. A gravata é para ficar vermelha em ladainhas. A gravata é para ficar vermelha em ladainhas. Ao pescoço para espantar amigos as comadrinhas. Ao pescoço para espantar amigos as comadrinhas. E se o padre casamenteiro, já pronto para dizer missa, se o padre casamenteiro, já pronto para dizer missa, mas hás de comprar primeiro uma dentadura postiça. Mas hás de comprar primeiro uma tentadura postiça. Ao Brasil foi casar, lá é que ele foi casado. Ao Brasil foi casar, lá é que ele foi casado. Ou ele foi enganado, ou alguém vai enganar. Ou ele foi enganar, ou ele foi enganado. Escuta com altivez os quatro do meu conselho. Escuta com altivez os quatro do meu conselho. Foi em casa de vocês. Era. Não queiras esse trafilha. E certas mulheres procuraste, e não são mulheres da rua. Certas mulheres procuraste, e não são mulheres da rua. E quando a casa regressaste, e não encontraste a tua. E quando a casa e não encontraste a tua. Ela em casa não estava, mas eu encontro a minha. E ela em casa não estava, mas eu encontro a minha. Porque sei que ela andava com o José da Lombinha. Porque sei que ela andava com o José da Lombinha. E
voltei a casa com saúde e altivez. Minha casa é pobrezinha com saúde e altivez. Não senti falta da minha porque tinha de você. Não senti falta da minha porque tinha de você. Contador de linha, meu Deus, a minha Maria. Não és contador de linha, meu Deus, a minha Maria. Se tu olhavas à minha, ai, tanta pancadaria. Se tu olhavas à minha, ai, tanta pancadaria. Eu sei que tu foste a minha, Mário, e eu não fiquei mal. Eu sei que tu foste a minha, Mário, e eu não fiquei mal. Era uma cadelinha que eu tinha no meu quintal. Era uma cadelinha que eu tinha no meu quintal. E não apontes para o José, tu deixa a minha Maria. Não apontes para o José, tu deixa a minha Maria. Que a minha esposa não é, é lá da tua freguesia. Que a minha esposa não é, é lá da tua freguesia. Tu deixa do Zé e dos outros que aqui estão. Tu deixa do José e a dos outros que aqui estão. Que a minha mulher não é carro de segunda mão. Que a minha mulher não é carro de segunda mão. Quando eu fui a São Miguel procurar tua Maria, quando eu fui a São Miguel procurar tua Maria, estava ela no quartel da primeira infantaria. Estava ela no quartel da primeira infantaria. Se o cantar nos dá prazer, esse amor é competente. Se o cantar nos dá prazer, esse amor é competente. Que só nos resta dizer boa noite a toda a gente. Que só nos resta dizer boa noite a toda a gente. Já se chegou o momento, tudo tem princípio e fim. Já se chegou o momento, tudo tem princípio e fim. O meu agradecimento do que fizeram por mim. Do meu agradecimento do que fizeram por mim. E deixando as mulheres coitadas, tão bonitas, tanto belas. Deixando as mulheres coitadas, tão bonitas, tanto belas. Que estão em casa deitadas, nós aqui falando nelas. Estão em casa cansadas, nós aqui zombando delas. Deixando as
mulheres belas, assim não se fala mal. Se deixar as mulheres belas, sendo assim não falo mal. Adeus, filhos das caravelas, de Gonçalo Velho Cabral. Adeus, filhos das caravelas, de Gonçalo Velho Cabral. E quando fui à Lombinha satisfazer meu prazer, encontrei a pobrezinha que até dava pobre ver, que qualquer coisa que tinha, que agora não pode ser. Se ela alguma coisa tinha, era, e Deus vos deu o necessário, povo do nosso país. Deus vos deu o necessário, povo do nosso país. Adeus Barbosa, adeus Mário, adeus Gilberto e João Luís. Adeus Barbosa, adeus Mário, adeus Gilberto e João Luís. Quem ajudou ao João, quem ajuda não faz mal. Quem ajudou ao João, quem ajuda não faz mal. Esteve ajudando um irmão das terras de Portugal. Esteve ajudando um irmão das terras de Portugal. Muito obrigado, senhor. Obrigado. Um agradecimento muito especial aqui ao clube, portanto, através do seu presidente, e quem diz o seu presidente, gerente, secretário, todos em geral, que ofereceram ao clube de graça, não levaram nada. Portanto, em nome de João Luís Mariano, muito obrigado, e a vocês que nos escutaram até agora, isto é, tiverem a paciência de estar aqui connosco até agora, muitíssimo, muitíssimo obrigado. Deus vos pague. Thank you.